cause I'm about it. See, I don't know you at all, but I'm about it. If you about it, don't give a fuck if you're involved, cause I'm about it. If you about it, yeah. Don't act like you are doing a favor, but honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later, so I'm about it. If you about it, spinning, I might need a minute. I've been dying to kick it, so just come with if you with it. And this game that we're playing, you want me but won't say it. If I told you I'm leaving, you would be so devastated. And I don't want no bullshit excuse, like you ain't got no time for me, as if that shit was true. Just tell me how it is, how you want it. If you're down, wanna summit, I got plans and you're one of them. Not trying to pretend. See, I don't know you at all, but I'm about it. If you about it, don't give a fuck if you're involved, cause I'm about it. If you about it, yeah. Don't act like you are doing a favor, but honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later, so I'm about it. If you about it, yeah. Hold up, did you really think I'm about it? Say she wanna leave, but it's way too crowded. But I'll vibe with you, I'm playing games, I ain't trying to lose. And if I take you back, I'ma kiss your neck. I could be your now, I could be your next. I could be the one to relieve your stress. When we talk about sex, she unzip that dress. Bless, maybe one day I could take it. Give it to me, cause I'm tired of waiting. I'm like the latest, number one play on your playlist. Don't trip if these other girls play it. And I don't like to fight, you're the type that I'd like to wife. Got you feeling like life is nice. At the movies eating Mike and Ikes. And if the price is right, then I get some bad. See, yeah. I don't know you at all, but I'm about it. If you about it, don't give a fuck if you're involved, cause I'm about it. If you about it, yeah. Don't act like you are doing a favor, but honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later, so I'm about it. If you about it, yeah. Champagne for breakfast, first things first, never put you second, girl. Don't be stressing, I forgot to mention I'm bad about it. Don't be offended, I fucks with you cause you're down to earth. Got an ounce of perp if you're down to burn. You got a plan and you're still in school, or you got a man but that shit is cool, right? And if you'd like, you can stay for the night. Don't stay for the love, don't stay for the life. Know my name, then say it to me twice. Let me hear that shit, let me see that shit. You could be the one if you wanted to. Or you got games, you could keep that shit. Girl, come and let me know what you wanna do. Be who you wanna be. I will not blame you. Do what you wanna do. Don't wanna blame you. If you would come with me, then I would take you anywhere you want to go. Yeah. Even if you're looking for the one, and I couldn't be him, you'd be sure to see him. That I won't just go and take home anyone. I'm about you, girl. See, I don't know you at all, but I'm about it. If you about it, don't give a fuck if you're involved, cause I'm about it. If you about it, yeah. Don't act like you are doing a favor, but honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later, so I'm about it. If you about it, yeah. Snake, good.
over time underappreciated. Damn, I feel the pain. Know that it's under alleviated. Feel like I'm under a microscope. Dope refine my particles. So you'll see me pop up in little critical articles talking about who's the next to the best of beaming with that potential. Y'all pretending to like me is boosting my credentials. Had introductions with fancy. I've been equating with lavish and learned it wanting. It's haunted. We used to know you don't have it. I want bucks like in Tampa. Never lower my standards. That's why I still got my eye on this little thing from Atlanta. I'm getting better, baby. Nothing is new. And if you tell me that you fuck with me, I fuck with you too. I got the goods for you haters. I just stick to the roots. And when the mountains blow, blow the silver bullet and shoot. I'm like. Know the universe is rooting for us. It's all the days we fed up that'll never let us let up. Working graveyard shifts to reach the top of the totem. Swallow emotion like I'm drowning the ocean. I'm autographing my initials like the MVP. Let's make it show my reality on MTV. Until the death, I'm repping local in the DMV. The kid connected from the Apple to the SEC. So many tens I've seen. My brother Swank and me just doing our thing. Now him and D-Rock earned a scholarship and got that ring. We elevated, we too fly for y'all to chop our wings. The celebration's overdue. Bottle pop like kings. I'm fighting lazy, killing 16s with gratitude. Never liked authority and always captain attitude. Never up for settling, but always up for rum and coke. I still regret it every single time I bum a smoke. Let's get rich and give everybody nice sweaters and teach them how to dance. Let's get rich and build a house on a mountain, making everybody look like ants. From way up there, you and I, you and I. This high, you had about 5,000 likes, 60 comments on your last post. And way back, you was always getting mad pokes. I know, I know. You open, they seen you on spotlight. Like, what party you really not like? All of your pages have got hype. I know, I know. See, you been telling mans they don't get a chance. There ain't no way they gon' get a dance. Cause you been moving on to bigger plans. Solid, 12 shots in a motherfucker. Mission about to go in. Go in. So gone. You a bad day, yeah. This is your song. Your song. Lonely, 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 lonely. Boa tarde, pessoal! Começa mais um programa top pra vocês aqui na Rádio Boa Música FM, que é o programa TV Doc com André Doc, diretamente aqui do Capão Redondo.
Henrique Bastos, tudo bem com vocês? Tudo bem com você, André? Salve, Henrique. Eu tava aqui meditando, meu parceiro. Na maior paz de espírito. Com certeza. Boa tarde pra você que tá em casa e tá ouvindo aqui a nossa rádio. Hoje começando um programinha especial. Henrique, você já meditou? Já, cara. Todo dia. Eu faço isso de manhã e à noite, cara. Precisa, né? Faz bem, né? Ah, é, faz. Eu sou um cara muito agitado, então é bom às vezes a gente meditar, né? Você já tentou meditar no metrô Capão, meu parceiro? Ainda não. É possível isso, cara? Ah, mano, esses dias eu tentei, tá ligado? É. E foi uma experiência maravilhosa, mano. É. Eu precisava descer em Santa Maria e descer na Chácara Clavin. Conta aí como que foi. Eu coloquei lá a música de Buda, né? Aquela música bem calma, natureza. Botei os fones bem alto de ouvido, entrei e fiquei num espaço bem confortável, tá ligado? Tinha lá, não sei, acho que umas 380 pessoas por metro quadrado, mas eu tava me sentindo leve. Tão leve que não consegui descer onde eu ia descer, meu brother. E você, já meditou no metrô? Conta pra gente as suas histórias de meditação. Rick, estou muito feliz de estar aqui. Eu também, com certeza. Toda terça-feira, às 16 horas, estaremos aqui fazendo um programa com muito bom humor, política e contação de história. E eu tô saindo do meu habitat natural, né? Porque eu sempre gosto de vídeo, mas aqui também tem a galera da live que participa junto com a gente, né? A TV Doc, ela é uma TV web comunitária aqui do Capão Redondo. E agora ela tá com uma parceria pra gente conseguir aí criar esse programa de rádio e divertir você que tá em casa nas suas terças-feiras à tarde. É isso aí. Eu vou mostrar pra galera, pra esse público novo que estamos assistindo, que é o público da página TV Doc Capão, é isso? Correto. É, como funciona dentro da nossa plataforma? Nós estamos ao vivo na página da TV Doc, na página da rádio, né? E na plataforma, em três lugares simultaneamente. Então, assim, pra galera que tá acompanhando aí, esse aqui é a nossa plataforma. E aí você, antes de mais nada, eu peço para todo mundo clicar nesse botão verde. Clique aqui, siga nossa rádio. Porque vocês clicando nesse botão verde, vocês conseguem acompanhar. Toda vez que nós estivermos ao vivo com o programa, vocês recebem uma notificação, igual o Facebook, igual o Instagram faz, igual o YouTube. Aqui embaixo, vocês assistem a gente, tá? Onde está a câmera estúdio. Mas, ó, já tem 27.604 pessoas online, olha aí. Ô, coisa bonita! É. Boa tarde! Isso aí! E também, se vocês quiserem mandar mensagem para nós, é só clicar aqui, ó, no botão vermelho. Pronto. Subiu o nosso chat. E mais abaixo, você clicando, você liga e fala com a gente ao vivo. E melhor que tudo, que é de graça, né, André? Exatamente. E, Rick, início do ano, tá todo mundo com aquelas promessas de ano novo, correto? Certo. E tem várias promessas que a gente sabe que não vai cumprir, mas mesmo assim faz. Qual foi a promessa de ano novo que você fez esse ano que você sabe que você não vai cumprir, meu parceiro? Que eu não vou cumprir? Cara, que eu não vou cumprir, aí é difícil, hein? Conte as suas promessas. Então, eu tenho uma promessa que eu fiz, que é parar de fumar esse ano. E se Deus quiser, eu vou. Ah, e fiz uma outra promessa também, que é eu vou voltar a fazer Cooper. E é toda manhã, lá no Parque Santo Dias. Ah, que é da hora. Aqui perto do metrô Capão Redondo. Exatamente. E isso lá aí tem. Eu espero conseguir. E tem eu corro todo dia no Parque Santo Dias, sabia? Ah, é? Olha que massa, o companheiro aí pra correr comigo, ó. Tava isso. Precisando, correr, cara, correr, de... correr! Mais ou menos. É difícil? É difícil, meu parceiro, porque, ó, eu tô. Tem um projeto muito legal lá que chama Vida Corrida. Que participam mais de umas 4 mil pessoas correm lá nesse projeto, que é da Neide Santos, um projeto incrível. Sério? Mas lá no Santo Dias? Lá no Santo Dias. Caramba. E eu comecei a correr lá, mas eu percebi que a gente é muito de competição, né? Sim, sim. Por exemplo, lá cada um faz seu treino. Tem 1.000 metros para você correr e cada um vai no seu tempo, com a sua coragem. E aí no primeiro dia que eu fui, eu saí, só que na minha mente parecia que eu tinha escutado um tiro de largada. E aí eu comecei a correr que nem um doido para chegar à frente das pessoas que estavam correndo do meu lado. Certo. Só que eu não consegui não, meu parceiro. Foi muito devagar. Todo mundo difícil, chegou primeiro, né? É muito difícil, né? Fiquei triste.
Por quê? Porque veio até aquela música na cabeça, sabe? Como que é aí? Let it go, let it go. E tocando Whitney Houston. Mas sabe qual música mesmo eu gosto de escutar pra correr de manhã? Ah. Uma música de um parceiro nosso aqui do Capão Redondo. Ele, além de ser gato, porque tem pessoa que é bonita, né, mano? Tem. Pô, velho, tem pessoa que é bonita, mano. Tem pessoa que você fala, caramba, velho, que cara bonito. E, mano, você é hétero e não tem problema de falar isso. Isso é muito legal, cara. Ah, mano, a beleza, ela tá dentro das pessoas. Independente do físico da pessoa. Com certeza. Mas tem gente que se destaca no físico também e no intelectual. Que é o exemplo desse meu parceiro que eu tive o prazer de conhecer há 2 anos atrás, num festival que a TV Doc promove, que se chama Festival do Capão, lugar de cantos, encantos e inclusão. E eu percebi que o cara é muito, muito top, mano. Muito top. O nome dele é Dinho Marciano. E ele tem uma banda que se chama The Marte, Rick. The Marte? Sabe por que esse nome? Não. Eu acho que os caras são de Marte mesmo, mano. Porque a filosofia de pensamento é muito louco o som. E eles acabaram de lançar um CD que se chama Utopia. Olha que legal, tem que trazer aqui esses caras. Eles vêm, eles vêm. O Dinho, inclusive, faz parte da TV Doc, faz parte da Cooper Musp. E ele criou uma música muito incrível que se chama Basta Crer, para esses nossos objetivos de início de ano. E essa música, ela tem um videoclipe, ela tá dentro do CD, e tem um cara bonito também, lindo, que aparece logo no início, assim, ó. Vamos ver se você reconhece aí no videoclipe. Basta Crer... The Marte, composição de Dinho Marciano. Mas fala uma coisa, você conheceu esse cara quando? Eu conheci ele em 2017, mano. Massa, mano. E a caminhada dele é muito louca, mano. Pra ele vir aqui e resumir, mas é muito louca, tá ligado? É um cara que já teve dos dois lados da comunicação, foi apresentador do Patrulha Nick na Nickelodeon. Olha isso. E hoje tá aqui, além de produzir um som muito louco, ajuda muita gente lá do Jardim Comercial. Olha que massa, cara. Então vamos assistir esse clipe aí? Vamos, mano, basta crer. Então, vamos repetir assim, ó. Basta crer. Basta crer, meu parceiro. Verdade. Basta crer, é isso mesmo. Bora de videoclipe. Então fazer, tu só precisas ter fé. Agora, o quanto Deus quiser, basta crer naquilo que não deve mais. Então fazer. Chakras, evite glúten o quanto mais. Ajude alguém que não conheça e cuide bem dos animais. Leia um livro e desconstrua. Esqueça os bens materiais. Vá ao circo e só sorria. E nunca olhe pra trás, que tudo pode dar pé. Só precisa ter.
É louco, cachorreira. Ai, mano. Da hora, hein, cara. Poxa, que massa, mano. Que música incrível, incrível da Demart. Fala sobre isso, né, mano? Basta crer, tá ligado? Só que no Brasil não é só crer, né, mano? É embaçado. Você tem que... Eu vejo muito... Eu ando muito no centro da cidade, tá ligado? Eu desfilo sobre as classes sociais e vejo muita gente falando sobre desigualdade social, tá ligado, Rick? Sim, sim. E é um tema muito complexo, né, mano? Porque se a gente parar pra pensar, há 20 anos atrás, a gente não discutia sobre isso. A gente não falava sobre desigualdade social. Por quê? Porque a gente não tinha acesso à informação, tá ligado? Não é que a gente não é um povo acomodado, porque tem os boy que falam, né? Nossa, Jared, você tem que correr, você tem que acordar cedo, buscar seus objetivos. E sempre trazem aquele exemplo, né? Ah, mas o Rick, ele tinha um sonho, conseguiu. O André, ele tinha um sonho, conseguiu. Sempre tem um buiú na quebrada também, né? O buiú que conseguiu. Só que essa não é a grande realidade da maioria das pessoas, né, mano? A gente tem que crer, mas também tem que enfrentar um pouco dessas desigualdades sociais, né? Saiu um relatório muito louco da Oxfam Global, que fala que o número de desigualdade no mundo está crescendo. Então você tem menos de 1% da população que detém um restante de 99% das outras. Tipo, 99% das pessoas no mundo, tá ligado? Nossa! 1% detém quase tudo isso, mano. Então a gente precisa lutar para verdadeiramente derrubar a desigualdade social, tá ligado, mano? Com certeza, com certeza. Rick, você é morador do Capão faz pouco tempo, né, mano? Sim, sim. Eu moro aqui desde 1996, tá ligado? Mais precisamente dia 5 de julho de 1996. Muito tempo, né? Muito tempo. Mas menos tempo do que a maioria das pessoas que moram aqui. Você sabia que esse é um bairro de imigrantes, mano, também? O Capão... Sério? Sério, velho. Existem a comunidade alemã, né? A comunidade adventista que veio pra cá na quebrada, tá ligado? Sim. Em meados do século XIX. Tanto que a comunidade adventista é dona de um terço, mais de um terço do Capão Redondo, isso, falando em nível geográfico. E eles também construíram um pouco da cultura local, né? Porque aqui, antes a gente não tinha a prefeitura de São Paulo. A gente tinha a prefeitura de Santa Amaro. Santa Amaro era o centro da cidade para quem morava para cá. E aí, em 1980, que teve esse boom de pessoas vindo morar aqui para a Zona Sul, para o Capão Redondo. E foi quando teve o boom de violência. E aí, quando a ONU veio aqui, sabia que a ONU já veio no Capão Redondo? Não. Ah, as Nações Unidas. Você conhece bastante Capão, então... Ah, meu parceiro, as Nações Unidas veio aqui, velho, no final da década de 90. Isso, sabe, cara, que eles colocaram o título para gente? Chuta aí o título que eles colocaram. Nem faço ideia, velho. Vai, mano, tem vários. Qual a possibilidade que vem na sua cabeça? Cara, eu não consigo imaginar, mano, aqui no Capão Redondo o título. É. Cara, o que a ONU poderia declarar sobre o Capão Redondo? Uma região de cultura. Agora sim, acertou o novo. Porque antigamente era visto como uma região perigosa. Exatamente. Muito perigosa. E eu vim do Alto de Ipiranga. E quando eu morava lá,
todo mundo falava muito mal do Capão. Inclusive, infelizmente, eu tinha a visão, pô, cara, deve ser perigoso lá. E depois que eu vim morar aqui, eu vi que é totalmente diferente. Mas me falaram que mudou isso não faz muito tempo, né? Sim, mas é porque quando teve o milagre da televisão São Paulo, a terra da oportunidade, os nordestinos vieram para São Paulo. Migração e tal, vieram para cá. Aí eles começaram a morar perto das fábricas, tá ligado? Aí um belo dia, um inteligente falou, essas pessoas não podem morar por aqui. E expulsaram os trabalhadores que moravam perto das fábricas. E eles começaram a ocupar, literalmente, áreas que não tinham população morando. Então Capão Redondo tinha grandes fazendas aqui. E aí essa galera começou a pegar essas terras e lotear e se criar uma favela. Nossa. Só que o poder público demorou muito tempo para reconhecer que aqui era um lugar que morava a gente. Sim. E aí o que aconteceu? A violência tomou conta. E aí a ONU veio para cá, no final da década de 90, e declarou Capão Redondo, Parque Santo Antônio e Jardim Ângela como os bairros mais perigosos do mundo. Se matava mais gente aqui do que nas guerras, meu parceiro. É o que se falava, né? Que era assim antigamente mesmo? Exatamente, mano. Mas olha, tem uma coisa importante que tem que falar pros boy branco. Isso os aí é branco. Culpa sua também, viu? Foi bem direto, né? Pros boys brancos. Meu parceiro. Isso aí é culpa de você que fica explorando o trabalhador, entendeu? Mas beleza. O que aconteceu, mano? Depois que estourou essa violência, começou a surgir vários projetos sociais aqui no Capão Redondo. E esses projetos sociais, linkado com o movimento hip hop, fizeram o bairro mudar de uma figura negativa para uma figura positiva. E cá estamos, nós, produzindo arte, música, entretenimento no Capão Redondo, que junto com Campo Limpo é hoje considerado como um território educador. Ó nós, na foto. Ó, vou até parar aqui, ó. As coisas mudaram. Mudaram, meu parceiro. Conta a paradinha aí. Ainda ouvi boatos de que eu estava na pior. Nada, meu parceiro. Hoje nós temos metrô, temos o nosso churrasquinho, temos qualidade de vida e temos uma coisa que pouca gente tem, tá ligado? Poucos povos têm no mundo. Sabe o que é? Respeito. E o espírito de comunidade, mano. Com certeza, falou tudo. Aqui a gente se ajuda. Acho que esse é o grande diferencial da galera que mora nas periferias. Não só do Capão Redondo, tá ligado? Sim, sim. Mas do Brasil, mano. A gente se ajuda, mano. E tem uma música que fala sobre isso, mano. De uma cantora pernambucana, velho. Mano, canta muito. É a próxima estrela do Brasil, essa mina, velho. Quem que é, cara? Fala o nome dela é Maria Pérola, mano. E ela tá produzindo, velho. O produtor musical dela, ela já tem uma voz incrível. Ela se juntou com um produtor musical que tá, mano, fazendo vários hits muito louco, mano. E ela é pernambucana, tá sempre em São Paulo, tá ligado? E tem esse sonho de produzir música boa, de qualidade, tá ligado? E ela compôs uma música que chama Periferia, mano. Que é muito, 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 muito boa, Rick. Porque tem aquele lance, né? No início aqui a gente começou falando sobre gente bonita, mas tem letras e tem composições que são profundas, tá ligado? E essa Sim. música da Maria é muito profunda. E eu queria convidar você pra escutar Periferia da Maria Pérola com a gente. Cara, legal. Inclusive é uma mina que pode trazer aqui futuramente, hein? Já pensou? Ah, já está feito o convite, viu? Maria Pérola, vem cá, Capão Redondo. Já aproveita, já a gente já faz um pagode, você já canta aqui, nós já grava clipe, nós já faz o pagode todo completo. Olha só o convite, hein? Mas bora lá de música. Acorda cedo, desce a viela, dá bom dia. Olha o sol, rabisca um verso, reserva. Hoje eu declamo no sarau. Periferia deu sinal. Periferia deu sinal. Periferia deu sinal. Periferia deu sinal.
faz uma música de ventilador pra amenizar o calor da dor, que é produzir seu próprio som, compor seu sonho matinal. Periferia deu sinal, periferia deu sinal, periferia deu sinal, periferia deu sinal. Do lado de cada ponte a gente também quer crescer, comunidade é coletivo pra empreender. Surpreenda a quebrada, surpreenda a quebrada, não desperdice o seu lugar de falar. Surpreenda a quebrada, não desperdice o seu lugar de falar. Periferia, periferia deu sinal, yeah. Periferia deu sinal, periferia deu sinal, yeah. Periferia deu sinal. Surpreenda a quebrada, não desperdice o seu lugar de falar. Surpreenda a quebrada, não desperdice o seu lugar de falar. Periferia deu sinal, periferia deu sinal, yeah. Periferia deu sinal, periferia deu sinal. Surpreenda a quebrada, não desperdice o seu lugar de falar. Surpreenda a quebrada, não desperdice o seu lugar de fala. Meu nome é Maria Pérola, sou cantora e compositora pernambucana, perdida em São Paulo. E no mundo à procura de liberdade para viver e ser arte. Bom, dentro da música instrumental, eu desenvolvi e comecei a tocar violão a partir dos 9 anos, por influência do meu avô, que é bandolista. Compor a partir dos 13 anos, por influência da poesia de Mário Quintana. E daí por diante, foi só cantoria, criação e muita música na minha vida. A música popular periférica foi uma composição que eu fiz em homenagem ao sarau suburbano convicto, e o fundador desse sarau é o Buzo, que é um grande amigo meu, um poeta marginal. Certa vez eu fui nesse sarau e algumas mulheres tinham acabado de sair da penitenciária e elas estavam ali falando sobre como a poesia, sobre como a criação da arte em si ajudou, né, essas mulheres a encarar aquele processo carcerário e tudo mais. E dali por diante, aquilo não saiu da minha cabeça, aquela troca foi muito forte e intensa pra mim. O sarau em si, ele promove muito essa questão da poesia marginal, suburbana. Comecei a escrever sobre empreendedorismo periférico e sobre como a visão daquelas mulheres me influenciaram a escrever sobre. E daí surgiu a música popular periférica, né, que fala sobre como a periferia movimenta tudo, como a gente sinaliza tudo ao nosso redor, nas grandes cidades e tudo mais. E foi em homenagem ao sarau suburbano, por essa experiência que eu vivi lá com eles. Pode falar. Incrível, né, mano? Sensacional. Piorou. Sensacional, velho. Uma artista completa, né, pagar, mano? Completa. Mano, chegou a hora da gente fazer um momento sensacional do nosso programa, Rick. Qual momento é esse? Vamos falar sobre o Basta Crer?
O Basta Crer já foi a música. Agora é o próximo momento incrível. É piloto, gente. Estamos ainda aqui, Bebeto e Romário estão no primeiro treino, entendeu? Vem agora o momento do coach sincero. É o primeiro programa, a gente fica um pouco atrapalhado. Eu fico meio tenso ainda. Eu também, mano. Eu fico tenso, velho. Eu fico tenso. Eu tô tremendo até agora. Mas, pra você que não sabe o que é um coach, acho que é difícil, né, Rick? Alguém não sabe o que é um coach hoje? Sim, sim. É quase impossível. Mas pra você que não sabe o que é um coach é uma pessoa que tinha um emprego e agora não tem mais. Essa aqui é a realidade. Ai, mano. Você é fofo, você é maldoso, cara. Ah, mano. Então, tem coach de qualquer coisa hoje. Tem coach pra ensinar coaches a ser coach. Tem coach mecânico, coach de leitura, que antigamente era chamado de professor. Coach para poetas, coach para músicos, coach para videomaker, coach para como se andar de metrô em São Paulo e por aí vai. Você conhece algum coach? Cara, eu conheço alguns coaches e conheço duas coaches, aliás, veio mais, mas que eu me lembro, assim, duas coaches que vieram aqui no programa Mulheres que Brilham. Perfeito, e aí foi legal, né? Foi massa. Porque também a gente não pode reanalisar. Tem gente que faz um trabalho muito sério e incrível, sim, sim, como coach. Sim. Mas, assim como a epidemia de dengue, Uber e WhatsApp, agora vivemos uma epidemia de coach. Inclusive, você vai ser coach de quê, Henrique? Cara, eu pra coach é complicado, viu? Você não pode rola. Ser coach de como fazer uma rádio. Ó, que legal. Isso é legal. Não é legal? Ou de como ser um locutor, como se portar em frente às câmeras. Tem várias, né? Tem vários segmentos. E você, sim, em casa, se você fosse virar um coach? Ah, não. Melhor refazer a pergunta. Se você estivesse desempregado, em qual área você atuaria como coach? Engraçado que a câmera não responde, né? As pessoas... Mas pode mandar no nosso chat via Instagram. Isso. Responda pra gente. Pode mandar no Facebook, na página TV Doc também. Manda pra gente. Inclusive, eu quero mandar um abraço pro Gabriel Silva, que colocou assim, ó, vários coraçõezinhos e falou: André é inspiração. Ô, valeu, hein, Gabriel. Tamo junto, meu parceiro. Que massa. E você pode ser... Mentira. Tá chegando perguntas pra gente aí, não tá? Deixa eu ver aqui... Tá sim, vamos lá. Eu vou fazer a pose, calma aí. Pode falar? À vontade. Tiago Assunção, ZL, perguntou: como fazer para ser um coach nos dias de hoje, sendo que existem milhares só em São Paulo? Nossa, o cara pegou pesado, hein, mano? Não ia ler, mas... ZL tá assistindo a gente, quer mandar um abração pro pessoal aí. Salve, ZL. Meu parceiro, é muito simples, velho. O primeiro passo é você ter uma boa oratória e você usar... a mão, quando você estiver falando. Porque coach, de verdade... faz com a mão. E aí não esquecer das palavras-chave. Primeira palavra, gratidão. Você vai colocar gratidão em qualquer coisa. Gratidão. Ser grato ao universo. Segundo ponto, fazer a galera meditar, tá ligado? Meditar sempre funciona. A galera gosta de fechar o olho, respirar fundo com alguém falando alguma coisa. Terceiro passo, usar a palavra mindset fora de contexto. Por exemplo, peguei um busão e o meu mindset esqueceu o bilhete único. Sempre usa o mindset em qualquer coisa que você for fazer, que dá super certo. Próxima pergunta, por favor. A Fernanda de Assis, do Capão Redondo, perguntou: como eu faço para participar dos programas? Bom, isso aí não tem a ver com o que você está falando, mas eu estou lendo as mensagens porque elas vão sumindo aos poucos. Gente, é assim, vocês vão mandando mensagem, a gente vai lendo, mas as mensagens elas somem rápido, elas aparecem, depois já vem outra.
E vai andando, né, as mensagens. Isso aí a gente fala depois. É só você entrar em contato através do nosso WhatsApp, que está aí na nossa plataforma, tá? Ou no número 011-983-12-6372. A Paula, do Capão Redondo, aí! A Paula tá online? Mandou um salve? É, Capão Redondo. Salve, Paula. Manda pra gente aí. O que você gosta mais no Capão Redondo, Paula? Fala pra mim. Fala pra nós. Fala pra gente, né? Desculpa. Eu gosto muito do Rei dos Móveis. Você conhece o Rei dos Móveis? Pô, Rei dos Móveis. Há anos, né? Existe o Rei dos Móveis aqui. É, mano. É uma loja incrível que pouca gente entrou, tá ligado? Inclusive, eu nunca entrei na Rei dos Móveis, sabia, mano? Não? Não, mas eu marco sempre, sempre eu marco de encontrar o povo que vem visitar o Capão lá. Quer dizer, virou um ponto de diferença pra encontro, porque eu também faço a mesma coisa. É. Eu falo, ou padaria Coimbra, ou Rei dos Móveis, mano. Você usa também, Paulo, Rei dos Móveis como ponto de referência? Sabe o que eu costumo fazer quando eu viajo, Rick? Oi. Eu tenho uma teoria que fala que você nunca se sente perdido quando você tenta colocar coisas no seu habitat natural, né? Então, como eu viajo razoavelmente, muito, eu tô, por exemplo, em Brasília e eu tô meio que perdido, eu fico na filosofia da direita. Você conhece a filosofia da direita? Não. Direita, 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 e uma hora você vai sair em algum lugar que vai ser perto de onde você precisava ir. Porque quando você pergunta pra pessoa... Você já teve experiência de pedir informação na rua? Já tive de me pedir informação na rua? De você pedir informação na rua pra mim. Ah, sim, sim, sim. Tem vezes, às vezes, como diriam meus alunos, não dá pra confiar, né, mano? Porque você pergunta, vai, onde fica a rua Doutor Luiz da Fonseca Galvão? Aí o cara não sabe onde é. Você percebeu que o cara não sabe onde é. Ele te aponta um lado... Você tá afim de ir pro outro lado, só que você não vai pro lado que você quer ir. Já aconteceu comigo. Por quê? Porque é falta de educação você pedir a informação e depois trocar de lado, não é? Então... E a pior coisa, né? Porque você acaba, tipo, por educação indo, mas sabendo que não é por aqui. Eu acabei de vir desse lado. Exatamente, mano. E é osso, velho. É exatamente osso, velho. Tem aqui, ó, mensagem chegando. Deixa eu, tipo, ler essa pergunta aqui, antes de mais nada. Sim. O Emerson perguntou, como ele consegue perder peso? Repete a pergunta, por favor. O Emerson pergunta, como ele consegue perder peso? Então, Emerson, você... Provavelmente deve acordar às 5 horas da manhã, pegar sua motoca, percorrer 60 quilômetros para chegar em Barueri, trabalhar o dia todo, depois à noite você sai do trampo, coloca seu negócio de entrega nas costas e fica trabalhando até 11 horas, meia-noite, de segunda a sábado. Como é que você faz para perder peso, mano? Olha a cara dele. Só com milagre, meu parceiro. Porque com essa agenda de trabalho sua aí, mano, tá difícil pra você chegar nos seus 90 quilos ideal, hein, mano? Só milagre, hein, mano? Próxima pergunta, por favor. Vamos pra próxima pergunta, Luiz Cândido. André, como posso economizar de Como eu faço para economizar dinheiro? Ah, você tá brincando, né, Luiz? Você tá de brincadeira, né, meu parceiro? Você mora onde? Você economizar dinheiro como? Se você quer economizar dinheiro, é simples, mano. Esse dia eu tava vendo uma propaganda, Rick, que falava de como conseguir seu primeiro milhão. Mas você sabia que para um trabalhador, ele conseguir, basicamente, chegar próximo de R$1 milhão... Sabe quantos anos ele precisa trabalhar sem gastar nenhum centavo? Como? 40 anos. 40? Pra chegar em 1 milhão. 1 milhão que a gente vai ganhar na vida se a gente tiver sorte, meu parceiro. Com muita labuta de trabalho. Ou é melhor ser político. Um puta de um político que rouba pra caralho. Velho, é a única solução do mundo pra conseguir economizar
Mas, ô Luiz, compra um cofre, mano. Compra um cofre, coloca uma moedinha por dia, um real por dia. No final do mês você vai ter 30 reais, em 3 meses você vai ter 90 reais, em 6 meses 180 reais. E aí com 180 reais você consegue ir no Jabaquara, pegar uma passagem para a Praia Grande, descer, comer uma esfirrinha e uma porção de camarão daquela de 15 conto, voltar puto, porque vai estar chovendo, provavelmente, pobre nunca dá sorte quando vai viajar. E vai se perguntar por que a vida é assim, né, meu parceiro? Faz parte. Tem mais pergunta aí? Pois é. Vamos lá. Aline Menezes perguntou: como consegui fazer minha filha largar meu celular? Minha parceira, em algum momento a sua filha queria atenção e você foi lá e deu a merda do celular na mão da sua filha. Por quê? Pra deixar a menina quieta. Aí agora a menina não quer largar o celular. Ah, minha filha, eu não largo o celular. Não larga, porque você deu o celular pra se livrar da menina, da companhia da menina. Então sabe o que você tem que fazer? Você pegar a merda do celular na mão dela aqui, ó, colocar no bolso e lembrar pra ela que você é a mãe dela, pô. É difícil? Basta crer. Oxi, dá até raiva de umas perguntas dessas. Vai, manda mais uma aí, já era. Bolsonaro, como faço para governar o Brasil? meu presidente! Presidente! Mano, não, essa não. Ai, mano. Faz uma coisa dessa. Agora você tem que responder à altura, eu quero que lembre. Se não é possível. Aliás, é possível, né? Primeira coisa que você tem que fazer, mano. Infelizmente, você vai ter que largar aqui o aplicativo e trabalhar, mano. Ô, vagabundo! Vai trabalhar, vagabundo! Pois é, né, velho? Ai, mano. Esse foi o nosso coach sincero. Mande sua pergunta que a gente responde com a maior sinceridade do mundo. Ok? O Rubão de São Luís falou que é a primeira vez que está acessando a rádio, está curtindo muito esse programa e quer saber quando terá outro. Ó, que legal, Rubão de São Luís. Deve ser São Luís Capão Redondo, né? Sim. Fala pra gente de onde você é, porque ele colocou... Pode ser São Luís do Maranhão, pode ser São Luís... Tem tanto São Luís... É, fala da onde, Rubão? Mas que da hora, mano. Toda terça-feira, a partir das 16 horas, estaremos aqui. Nesse velho querido banco. É isso. Baixou aí o Carlos Alberto de Nóbrega aqui. Ai, mano. Eleições 2020 agora. Ah, mano. Ah, vamos eleição. Para o novo quadro aí, o próximo quadro. Eleição. Dá uma tristeza, né, no coração, lembrar que tem eleição, né? Eleição é tipo aqueles dois domingos que a gente perde. Mas agora falando sério, Rick, eu queria saber de você, meu querido. O que você acha do nosso sistema político que temos hoje? Pô, cara, eu acho que cada vez... Eu acho que nós estamos retrocedendo cada vez mais. Eu acho que tem muita coisa para mudar, muita coisa para melhorar. Eu acho que as pessoas, elas pensaram assim, pô, eu quero mudar esse governo porque está há muitos anos. Então, quem sobrou para mim? Bolsonaro. Muitos se arrependeram e muitos ainda acreditam que ele não fez, mas vai fazer. Mas tem muitos policiais que apoiaram ele e hoje são contra. Inclusive, isso é uma matéria na Globo dos bolsonarianos, é isso que bolsonarianos. Fala? É, falando que ele é traidor. Inclusive, teve uma matéria na Globo e em várias outras emissoras dos policiais gritando lá, corrupto, mentiroso, traidor, né? E essa matéria foi chocante, o pessoal xingando ele, eles são todos policiais. Eu acho que falta um pouco de sinceridade na política, mano. E de representatividade, né, mano? As eleições que a gente vai ter agora em 2020, elas são eleições municipais, né? Então a gente vai eleger prefeito e vereadores. Só que a gente não presta muita atenção nesse quesito vereadores, né? Sim. Rick, você sabia que o vereador que ele é responsável por destinar o recurso dentro das regiões? Então, por exemplo, a gente está aqui dentro do distrito do Capão Redondo. Aqui a gente tem vários vereadores que nos representam, entre aspas. Mas eles aparecem de 4 em 4 anos. E aconteceu uma história... Sempre tem história de político, né? Que rouba, de político que... Sempre. Que rouba... E tem aquelas histórias de político que rouba. Mas também tem muita gente fazendo coisa legal, né? E aí a gente fica o convite para trazer a galera aqui. Vereadores,
Tem vários já que estão dentro da lista que a gente pretende chamar aqui para explicar um pouco do que faz um vereador, do que faz um prefeito. E acho que é importante a gente começar a ter essa consciência política. Porque senão a gente tá fardado, mano, a ficar com esses caras pra sempre, meu parceiro. E não tem coisa pior do que disco repetido, né, mano? Não tem coisa pior, mano. Não muda, né? É sempre a mesma coisa. Antes da gente continuar, porque eu quero falar algumas coisas sobre política e sobre as eleições de 2020, vamos pra previsão do tempo? Vamos. Bora! Previsão do tempo. Região Sudeste. Em grande parte de Minas Gerais e no Espírito Santo, a previsão do tempo para esta terça-feira é de céu encoberto, nublado com pancadas de chuva, por vezes forte e com trovoadas isoladas. No norte e região serrana do Rio de Janeiro e no leste de São Paulo, céu nublado a parcialmente nublado com pancadas de chuva e trovoadas isoladas. Demais áreas da região sudeste, nublada parcialmente nublado, com possibilidade de chuva em áreas isoladas do Rio de Janeiro. A cidade do Rio tem temperatura variando entre 22 e 27 graus para esta terça-feira. Previsão do tempo na Rede Nacional de Rádio. É isso aí, notícia. Mas vamos continuar aqui. E tem uma pessoa ilustre aí, né? Ouvindo. Assistindo o nosso programa ou ouvindo, né? E tem uma coisa interessante. Inclusive, eu queria tocar. Acho que tá com um pouquinho de eco ao vivo. Opa, desculpa. Eu esqueci de tirar aqui. Quem é que tá ouvindo a gente aí? A assessora da Alessi Brandão. A galera do PCdoB. Pessoal da Unegro também, tá falando aqui, que também tá assistindo, tá acompanhando. Diretores da Unegro, olha só. Que da hora, que da hora. Quem não sabe, a Unegro é uma instituição que existe no Brasil todo, em vários lugares do Brasil, e tem vários diretores. E eles acompanham também alguns programas, como o programa Conversas e Estilos, da Fernanda, que é presidente da Unegro, e ela está aqui tendo um programa com a gente, já tem o terceiro programa já. E o Caco Paixão, que é do programa Fala Paixão, que é um programa de samba, que é diretor da Unegro, também tem um programa aqui com a gente. Que da hora. E em breve a assessora da Alessi Brandão estará ao vivo com a gente, já avisou aqui. Ó, que bacana. Alessi Brandão tem uma história muito linda dentro da política em si. Sim. Ela fez uma campanha que a gente até participou junto, que era contra a redução da maioridade penal, isso lá em 2015. Olha que massa. E além de ser uma cantora incrível, né? Uma pessoa muito honesta. Sim. Que honra, também, que honra. Né? Um salve aí, Alessi. Um abraço. Isso aí. E fora as músicas, né, mano? Tem uma música dela que fala assim, ó: deixa ele beber, deixa ele fumar, deixa ele transar, é melhor do que ele sacar de uma arma pra nos matar. E eu no chuveiro vou como, hein, cantar. E ele é cantor aí, né? É incrível, incrível. Mas é importante a gente ter esse processo de consciência política. Se a gente não trazer gente que nos represente... Ah, mas eu moro aqui no interior do Espírito Santo, meu parceiro. Então, parceiro, independente da quebrada que você está, independente do município que você está, é importante trazer gente que nos represente de verdade. Se você é negro, tem que buscar gente negra, mano, que entende o que é ser negro, velho. A gente, sabe quantos vereadores Capão Redondo, só Capão Redondo consegue eleger? Quantos? 8. Mas não adianta 8. Eleger um vereador que não sabe, quer andar de busão lotado, mano. Pois é. Quer perder 4 horas no trânsito por dia, mano. Se o cara não te souber, ele nunca vai conseguir resolver, mano. Sim. Aí os caras, é só o vereador andar de ônibus? Não, meu parceiro. É ele conviver com a classe trabalhadora pra entender as dores dela, tá ligado? Quando a carne sobe, mano. Eu tava falando sobre isso, teve o tema da carne agora, que foi um tema recente, né, Rick? Que fala sobre o aumento da carne, mas... A carne, pra gente que é da quebrada, também é um objeto de lazer, tá ligado, mano? Sim, sim. Por quê, velho? Se você não sabe... Ah, mas tem o Ibirapuera, o Parque Ibirapuera. Tá, meu parceiro, mas você sabia que domingo 80% da frota não funciona de ônibus? A frota funciona bonitinho, quando é pra nós ir servir os boys de manhã cedo. Mas quando a gente tá de folga em casa, no feriado, a frota reduz.
Você vai, é mó perrengue pra ir. Você volta, é mó perrengue pra voltar, mano. Então tem que ter governantes e pessoas que consigam entender isso. Isso, meu parceiro. Não é ficar de blá, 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 não, mano. Vocês são tudo... Tudo não. Não dá pra generalizar. Tem uns que se salvam, mas a grande maioria não sabe nem o que tá falando. Quando... Ah, eu represento o povo paulistano. Representa... Inclusive, as pesquisas de intenção de voto referentes às eleições municipais de 2020 já estão liberadas desde 1º de janeiro e devem ser registradas na Justiça Eleitoral até 5 dias antes da divulgação, de acordo com as regras fixadas para esse ano. E o Tribunal Superior Eleitoral divulgou também outras datas para o pleito, que terá primeiro turno em 4 de outubro. Serão escolhidos prefeitos, vice-prefeitos e vereadores dos 5.568 municípios brasileiros. Olha. Sim. É município, hein, mano? É dinheiro que rouba demais. Todo mundo quer ser político. Vamos ser político, André? Não, tô de boa. Mas é interessante ver esse movimento todo, né, que a Justiça Eleitoral traz, e também o movimento estratégico, né? A direita, ela enfraqueceu muito de 2018 para cá, e a esquerda não cresceu da popularidade tanto assim, não, como se esperava, tá ligado? Hoje um candidato de centro, ele tem muito mais poder de conseguir o meio termo, conseguir ser eleito, do que propriamente um candidato de extrema direita ou um candidato de extrema esquerda. Mas vamos falar de coisa boa, meu parceiro. É isso aí. Não que isso não seja bom, né? Tem que discutir sobre isso. Discuta com seu pai, com sua mãe, num cafezinho. Ah, mas eu não gosto de política, meu parceiro. A política tá em tudo, mano. Em tudo. Nas suas relações pessoais, nas suas relações profissionais. Nessa relação política que existe com a Câmara Municipal, Prefeitura, Governo Federal. A política tá enraizada. Com certeza, com certeza. Antes de mais nada, vamos para a notícia e a gente daqui a pouco continua. Vamos pro próximo quadro depois da notícia? Perfeito. Bora. Notícia para vocês. Agora, girando com a notícia. As notícias da sua cidade, da região, do Brasil e do mundo. Girando com a notícia. Continua proibida a pesca das espécies dourado e piraíba em Mato Grosso durante todo o ano. O alerta foi feito pela Secretaria de Estado de Meio Ambiente e visa informar os pescadores e turistas que estão recebendo falsas mensagens de que a pesca dessas espécies no estado estaria liberada. A proibição da captura do dourado e da piraíba em Mato Grosso está prevista em lei estadual e segue durante todo o ano, mesmo após o período de defeso, que termina em 31 de janeiro no estado. A secretária executiva do Conselho Estadual de Pesca, Gabriela Priante, explica que o defeso vale para outras espécies de peixes. O período do defeso, né, é um período instituído por 4 meses para qualquer espécie de... Bom, voltando aqui, sem querer eu desliguei aqui, apertei o botão errado. Isso acontece, né, pessoal? É tudo ao vivo aqui na Rádio Boa Música FM, então esses errinhos acontecem, né? Faz parte, mano. E agora voltando com Maria Pérola, mais uma canção aí da cantora pernambucana, o hit novo dela, Café, pra vocês aqui. Bora aí na Rádio Boa Música FM. Então, 3 minutos e mais. Você quase envenenou meu sangue com a tua sede de vingança, amores mal passados em teu peito ainda sangrando.
as feridas, carne viva, sol a sol, sal a sal. Da última vez que vi você naquela sala, eu disse adeus, ó Deus, seja você quem for, me livre desse fardo que não é meu. Tomava um gole de café. Agora, no seu rádio, a informação com credibilidade. O que acontece no Brasil e no mundo? Jornal Virou Notícias. Olá, terça-feira, hoje, dia 21 de janeiro de 2020. Mais uma vez, estamos de volta aqui na sua rádio preferida, para trazer os principais acontecimentos do Brasil e do mundo. As principais informações para você que nos acompanha diariamente. Obrigado a você, dona de casa. Obrigado a você de toda a nossa região. Ao pessoal que trabalha na área rural, muito obrigado mesmo pelo carinho e pela companhia. Pessoal da cidade também. Quem está aí já no comércio, para você que está nas indústrias, para você que está aí com o pé no eito. Para você, minha amiga, dona de casa, que todos os dias sintoniza o rádio, nos prestigia com a sua grande audiência, com a sua companhia. E como eu sempre digo, não posso me esquecer dos meus irmãos caminhoneiros. Pessoal que passa pelas nossas rodovias, diariamente também vai curtindo, vai acompanhando, vai absorvendo a informação precisa aqui no nosso JVN. Hoje, 21 de janeiro, é Dia Mundial da Religião. Precisamos ver essa questão de uma maneira mais ampla. Porque ninguém nasceu odiando no mundo. Todos nós aprendemos com o tempo a odiar. E se temos o potencial de aprender a odiar, também temos o potencial de aprender a amar. E amar sempre é a melhor solução. Independente de qual seja a sua religião, o nosso respeito. Mas acima de tudo, a nossa consciência de que a religião verdadeira é capaz de promover a paz, é capaz de promover uma sociedade. Então, parabéns a todos que são envolvidos com qualquer tipo de religião que seja. Mais uma vez, o nosso respeito e o nosso carinho por você. Vamos agora às manchetes que você acompanha nesta edição. Destaques. Inep diz que pelo menos 80% das notas erradas já foram aumentadas após a revisão. Regina Duarte diz que poderá aceitar proposta de Bolsonaro
para chefiar a Secretaria da Cultura. Polícia reforça policiamento em diversas áreas do Brasil após fuga de presos no Paraguai. Empresas entregam novas propostas para a fabricação de urnas eletrônicas. João de Deus é condenado a 40 anos de prisão por estupro. E ainda a previsão do tempo, loterias, indicadores econômicos, agropecuários e muito mais. Tudo isso a partir de agora, aqui no seu jornal Virou Notícia. Aconteceu. Virou Notícia. Mais uma vez, o nosso muito obrigado a você que nos acompanha aqui no JTVN, aqui no Jornal Virou Notícia, nessa edição especial de terça-feira, hoje, 21 de janeiro. Desde o momento em que foi confirmado pelo INEP, o Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, Anísio Teixeira, de que certa quantidade de provas havia sido corrigida de forma errada, fez-se um grande tumulto em torno dos participantes que fizeram a prova do Enem deste ano. O INEP é o órgão do Ministério da Educação responsável justamente pela aplicação da prova e por todo o processo. O INEP, inclusive, divulgou que a culpa de todo esse caos que acabou sendo gerado é a gráfica que, de certa forma, acabou imprimindo os resultados, as provas, de uma maneira um pouco com pouca qualidade, com pouca precisão, acabou dificultando e proporcionando esses erros. Segundo o próprio INEP, 100% das notas relativas ao primeiro dia do Enem, tanto quanto no segundo dia, já foram corrigidas. A maioria para nota maior, mas algumas também tiveram a nota diminuída. Apesar dos equívocos terem se concentrado em Minas Gerais e na Bahia, todos os estados, com exceção de Roraima e do Amapá, contam com pelo menos um caso de erro detectado, de acordo com o próprio INEP. O Sistema de Seleção Unificado, o SISU, justamente por esse motivo, está aberto a partir de hoje e ficará até domingo, dia 26, ou seja, 2 dias a mais para que os alunos, para que os pretendentes possam fazer a sua inscrição junto ao SISU. O ministro também pediu, o ministro Abraham Weintraub, pediu desculpas pelo ocorrido e garantiu que as inscrições para o SISU ocorrerão sem problemas. Contudo, ainda há um grande número de pessoas reivindicando correção e alegando erro na contagem da nota. O presidente do INEP informou que a gráfica responsável pela prova deverá prestar esclarecimentos sobre as falhas ocorridas. Abre aspas. O erro estava na associação. Que tipo de erros aconteceram na gráfica que geraram essa diferença de associação, eu não sei dizer. Fecha aspas. Afirmou, portanto, o presidente do INEP, Alexandre Lopes. Jornal Virou Notícia. O jornal mais completo do Brasil. Final de semana também foi bastante tumultuado na área da cultura depois que o presidente da República tomou uma decisão de exonerar o cargo de Roberto Alvim, secretário da Cultura. Vale lembrar que o Ministério da Cultura acabou sendo extinguido logo no início do mandato do presidente da República, Jair Bolsonaro. Criou-se, portanto, a Secretaria da Cultura, que já passou, inclusive, sob a subordinação de 2 ministérios. Agora, recentemente, depois que Roberto Alvim deu um depoimento e usou frases de um dos ministros, de Adolf Hitler, acabou tendo o cargo exonerado. Aí ficou toda aquela demanda de que o presidente da República estaria fazendo um convite para a atriz, inclusive global, Regina Duarte, para chefiar a Secretaria da Cultura. Bom, durante todo o final de semana criou-se essa grande expectativa e agora ontem realmente foi confirmado o convite. E a namoradinha do Brasil, como é conhecida, Regina Duarte, desde os seus primeiros trabalhos na televisão, na teledramaturgia brasileira, ela disse que está namorando com o governo e que pretende fazer uma visita hoje à secretaria para saber de toda a estrutura antes de dar o seu parecer final. A Rede Globo lançou uma nota, inclusive, ontem, de que a atriz tem um contrato com a rede de TV. E ela está ciente e de que, se ela aceitar, ela deverá cumprir todos os requisitos da quebra do possível contrato. Mas aí fica a questão: se Regina Duarte aceitar convite de Bolsonaro
para chefiar a Secretaria da Cultura. Ela ficaria subordinada a quem? Bom, a primeiro momento, diretamente ao próprio presidente da República, Jair Bolsonaro. Aconteceu. Virou notícia. Estados brasileiros, principalmente na fronteira com o Paraguai, estão articulando uma grande operação para tentar coibir a entrada dos presos que acabaram fugindo de uma cadeia no Paraguai. Foram mais de 70 presos que fugiram por um túnel escavado de dentro da própria penitenciária. De acordo com a Polícia Militar, a operação conta com grande contingente operacional, com participação do policiamento rodoviário, rádio patrulha, força tática, policiamento de choque, batalhões de ações especiais da polícia, helicópteros Águia, cães farejadores e uso de drones para monitoramento. Segundo a corporação, mais de 13 mil policiais e 6 mil viaturas estão dedicados à operação durante todo esse início de semana. A polícia ressaltou que o efetivo deverá ser reforçado ainda nas próximas horas, principalmente no estado de São Paulo, onde se concentra boa parte da articulação do primeiro comando da capital, PCC, justamente a organização que a maioria dos presos fugitivos fazem parte. Jornal Virou Notícia. O jornal mais completo do Brasil. Voltamos ao vivo aqui na Rádio Boa Música FM com o programa TV Doc. É isso aí. Programa de qualidade que está estreando hoje para vocês aí. É, fala para essa galera que está entrando aí online um pouco sobre a TV Doc mais uma vez, para eles conhecerem também. Perfeito. A TV Doc é uma TV web comunitária que surgiu aqui no Capão Redondo em meados de 2011. E a gente conta histórias só positivas da quebrada. Então, só coisa boa, mano. Você entrou lá no Facebook, no YouTube, você vai ver só a notícia positiva da quebrada, tá ligado? E a gente também tem, dentro da nossa grade, vários quadros. Mas o principal que eu gosto bastante, além desse programa maravilhoso que estamos fazendo aqui agora, Rick, que, ó, bota na tela. Mano, eu preciso falar da audiência, meu parceiro. Estamos com 27 mil pessoas online. Um beijo pra você que tá tomando o seu café, tentando procurar algum canal na TV aberta. E lembrou que agora é o horário que vai passar a Malhação e ficou triste. Ó, o pessoal tá vendo aí, ó, subiu agora 27.620 pessoas online nos assistindo. Muito obrigado mesmo. Gratidão, gratidão a todos que acompanham o nosso trabalho. Mandar um abraço também para Marina, que acabou de entrar aqui na live. Marina faz parte da Fundação ABH, que faz um projeto sensacional. Olha que massa. Sensacional, ela é uma super mulher, velho. Ela sozinha faz um negócio todo rolar. É uma pessoa super parceira da TV Doc. Muito obrigado pela parceria e apoio. Agradecer também a todo mundo que está aí na rede social, agradecer os parceiros de todo dia, as pessoas que acreditam no trabalho. E hoje, Rick, eu estou realizando um sonho, mano. Qual? Eu tinha um sonho, tá ligado? Meu sonho sempre foi rádio, tanto que eu comecei escola, que fica aqui perto, fica 10 minutos daqui, que é a Presidente Café Filho. A gente tinha uma rádio lá, que era Rádio Café Filho, seu futuro começa aqui. E hoje, cara, eu tô realizando um grande sonho de estar com vocês aqui. E a partir da semana que vem, toda terça-feira, a gente vai trazer várias novidades pra vocês, mano. Velho, cada coisa que a gente tá... aquele conto, né? Aquele ditado popular. Se eu te contar o que, que eu tô imaginando, tá ligado? Pois é. E é incrível, mano, incrível. E tá dentro desse território, tá ligado? Desse espaço, principalmente. Aqui, o Alicerce do Bem. É de suma importância, mano. De suma importância. Obrigadão vocês que acompanham o nosso trabalho. E agora vamos de música, né, Rick? Vamos. Colocar agora um vídeo, show. É um DVD do Velasque Brau, de 15 anos. Que o nome é Quem Ama Não Trai. Você conhece o Velasque? Eu conheço, canta muito e eu queria dedicar essa música, se possível, para minha esposa, Rafaela Rodrigues. Um beijo, te amo. E para o meu filho, Bernardo. Nossa, tô parecendo deputado, né? Pelo meu filho! Pela minha esposa, pela família brasileira. Vem aí essa música que é sucesso em todas as paradas.
É isso aí. Bora de música pra vocês. Eu lancei essa canção. Já é gravada por Calcinha Preta, Banda Líbanos, Forró do Moído, Marquinhos Moura e tantos outros. Quem ama não trai, vive para o outro. Quem ama só faz amor, é mais gostoso. Só você me completa, o meu coração não se engana. Não há nada melhor que a dormir e acordar nos braços de quem a gente ama. Vem! Se ame, se entregue, diga que a feliz não negue, respeite você, se permita o prazer. Amor é o vale da cama, um casal quando se ama, batalha junto, chora e ri. Quem ama sempre tem razão, uma força divina, feita pelo Criador. Conhecer em nome desse amor, somos um só, eu e você. Vamos apaixonar. Voltando e agradecendo demais o carinho e a atenção de vocês. Rick, que piloto incrível, hein, mano? Top, né? Infelizmente, estamos caminhando para o final. Oh, que pena, cara. Eu queria tanto ficar aqui com vocês mais um pouco, mas... Já vem uma programação incrível aí na frente, incrível. Agradecendo a galera que tá online aqui. Tem mensagem, Rick? Não tem mensagem. Pessoal, mandem mensagem, não fique com vergonha, não. Isso aqui é um programa piloto, mas que já deu certo. Pode mandar mensagem pra nós, pessoal. Eu fico triste quando não chega mensagem, mas tudo bem. Vou aproveitar pra agradecer a duas pessoas aqui que mandaram aqui no PV. Agradecer que tá acompanhando o programa inteiro, desde o início. O Gabriel Silva, grande abraço.
Deve ser um dos Jareds. Jared. Agradecer a todo mundo que tá na plataforma. Mais de 27 mil pessoas. Caramba, velho. Eu tô emocionado, mano. Chegou duas mensagens aí. Agora. Três mensagens. Boa. Lê pra gente aí, Rick. Vamos lá. Marilda Soares, Ipiranga, Zona Sul. Estou acompanhando o programa. Parabéns por essa estreia. Axé. Opa, axé. Valeu, um beijo. O André, o Velasque, que tá aqui mandando abração pro André, nosso novo locutor, desejando boa sorte e dizendo que em breve está aqui com a gente com o novo programa. Demorou, pode vir, será muito bem-vindo, meu parceiro. Elisa Fidelis, da FM, ó. Ah. Sabe falar o nome da emissora, tá? Parabéns por essa estreia, Rick e André, vou acompanhar sempre. Para mim, esse é o melhor horário. À noite estou aí com vocês. É. Perfeito. Muito obrigado, muito obrigado. E para finalizar em alto mais astral. Mais uma. Carlos, moro no João Dias. Estou sempre pelo Capão. Quero conhecer o estúdio de vocês. Parabéns. Da hora, também Carlos. Sou locutor. Olha só. Venha para cá. Salve, Carlos. Um grande abraço. Obrigado. João Dias, da hora, mano. Para finalizar, Rick. Você já sonhou em ter uma máquina do tempo, meu parceiro? Cara, sinceramente, várias vezes. Se você tivesse uma máquina do tempo hoje, o que, que você voltaria no tempo e daria aquela mudancinha assim, ó, tipo uma chavinha, aquele leve jogo de corpo que você joga a pessoa lá, não precisa ser literalmente a pessoa, mas a história para escanteio e vida que segue. Cara, eu teria ouvido mais minha mãe e estudado mais, com certeza. Sim, o porque clássico. Estudar é primordial, né, cara? Estudar é primordial. E as pessoas, hoje em dia, não dão muita importância, né, para os estudos, mas é primordial, não tem como. Não é verdade? Verdade. E, mas se eu tivesse a oportunidade de ter uma máquina do tempo, eu voltaria em 2014? É. Ah. E ficaria debaixo do gol do Júlio César, pra Alemanha não fazer tanto gol. Uma lembrança triste, né, mano? Nossa. E uma outra coisa que eu mudaria também, eu voltaria no tempo, em 2010, na época da convocação do Dunga, já deu pra perceber que eu sou apaixonado por futebol, né? Que é um quadro que teremos semana que vem, hein? É, de futebol. Eu voltaria na convocação do Dunga, bem na coletiva, sabe aquela coletiva que ele faz a convocação? Sim, sim. E na hora que ele falasse assim, ó, Felipe Melo, eu ia falar, tem certeza? Mas é tranquilo, meu parceiro. Mas tem uma galera aqui do Capão, que já tocou a Basta Crer, a Demarte, que tem uma música incrível que fala sobre máquina do tempo. E coloca vários pontos de extrema reflexão. Que são importantes. Vamos escutar? Máquina do Tempo, de Marte, pra vocês. Bora. O dinossauro roxo, dançarino da TV. As quatro coisas coloridas e o sol com cara de bebê. De novo! As quatro coisas coloridas e o sol com cara de bebê. O mundo dá voltas e eu não vou me perder. Dentro de um avião com Bolsonaro e Trump tomando um café com pão, faria escala em Brasília, acabaria com a corrupção. Legal, voltando no tempo, não existiria aquecimento global, muito menos essa.
Máquina do Tempo de Marte, velho. Que som incrível, não é, Rick? É louco, cara. É viajar demais. E esse finalzinho também, pelo amor de Deus, cara. Fantástico, fantástico. Um abraço pra todo mundo da banda de Marte. Um abraço especial pro Dinho Marciano. Dinho, pra quem não conhece o Dinho, além dele ser cantor, ser bonito pra caramba, produtor, ele também, mano... Ajuda a gente na TV Doc. Cuida da parte. Produtor musical? Produtor. Ele é top, tá ligado? Não musical, ele é produtor. Produtor. Mas ele manja pra caramba de produção musical também. Oh, que massa. É, e também o Alê, salve pro Alê, salve pro Adriano, pra galera da Cooper MUSP, pra todo mundo que tá aí sintonizado. Infelizmente, estamos acabando o nosso programa de hoje. Poxa, já, mano. Que pena. Que tô triste. Mas semana que vem. Nossa, tô triste mesmo, né? Tô triste. Mas, semana que vem, estaremos aqui, eu no meu velho e querido banco. Não tem como não falar do banquinho, não lembrar da Praça Nossa, né, mano? O Rick vai estar onde, Rick? No velho e querido banco dele também. Você é loucão. Quem quiser me seguir, eu vou estar saindo pela porta que eu entrei daqui a bancada. Nas redes sociais, Instagram é André_Transformadores. Entra lá no Facebook da TV Doc, dá uma curtida. Entra no Facebook da Rádio Boa Música FM, dá lá sua curtida. Entra no site que tem uma programação incrível. E clica terça-feira. Lá pra seguir também, né? No botão para seguir no topo do site, tem um botão verde lá. Isso, escuta a gente, programas incríveis, e semana que vem estaremos de volta com muito amor no coração para brincar, se divertir. Esse é um programa que a gente quer se divertir. Ô André, para finalizar, eu queria colocar um áudio do cantor Velasque, que ele acaba de mandar para nós aqui no WhatsApp. Queria colocar aí para a audiência, para o pessoal aí. Perfeito. Massa, é para a gente finalizar e aí a gente... finaliza também com uma música dele, ok? Fechado, meu parceiro. É isso aí. Vamos lá colocar o áudio pro pessoal. Quero mandar um abração de mais nada para todo mundo aí que assistiu ou ouviu nossos programas. E esse programa que é a estreia do TV Doc com André Doc. Pra cima, Rick. Bora. Olá, ouvintes da Rádio Boa Música FM. Aqui quem fala é o cantor Velasque Brown. Eu tô ligadaço aqui na programação e aqui também toca a minha música. Beijo grande! Um abração, meu querido! É isso aí, abração, Velasque! E agora, bora de música! E pra até finalizar? Terça-feira que vem, galerinha! É isso aí, até terça! Abraços! Bate na mão, bate na mão. Quero ver a galera de Jandira. Yeah! Moramos no país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza. Brasil, tira o pé do chão. Moro num país tropical, abençoado por Deus e bonito. Mas que beleza, em fevereiro tem carnaval. Tem um fusca e um violão. Pra cima! Yeah! Moro num país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza. Mas que beleza, em fevereiro tem carnaval. Tem um fusca e um violão. Sou Flamengo. Sou Flamengo. Essa galera me respeita. Sou a simpatia. Salve, salve, Corinthians! Yeah! Moro
que eu quero nessa vida, toda vida, amar você. O teu amor é como uma de prazer. O teu amor é como uma chama acesa, queima de prazer, de prazer. Tudo que eu quero nessa vida, toda vida, é amar, amar você. Eu já falei por Deus que não vou te deixar, vou te levar pra longe. Já fiz de tudo.